caso está causando muita repercussão. Afinal, quem era esse estudante que foi morto pela PM em um hotel na Vila Mariana? O estudante de medicina Marco Aurélio Cardenas Acosta morreu nesta quarta, dia 20, após ser baleado por um policial militar dentro de um hotel na Vila Mariana, zona sul de São Paulo. Apelidado como Bilal, ele tinha 22 anos e se apresentava nas redes sociais como mestre de cerimônia e também compositor. O nome artístico que ele usava era MC Boy da VM. O rapaz era estudante da Universidade Anhembi Morumbi e jogava futebol pela Atlética da instituição. Nas redes sociais, o time publicou uma homenagem ao jovem que você já acompanhou aí também na tela, essa nota de pesar, mais um ato de violência e injustificável cometido pela PM de São Paulo, uma das polícias mais violentas do Brasil. Inclusive, durante o atual governo, os números de mortes causadas por policiais têm disparado, saltaram aí em números recordes, e isso, claro, merece um reposicionamento, uma avaliação do governo de Tarcísio de Freitas, porque a situação parece que está fora do controle. 8 horas e 57 minutos.